Bom, vamos lá. A pergunta é. Qual é a pergunta? Ontem eu tava meio com cara de maluca, mas hoje já tá rolando um batom. Eu não sou blogueira, eu não criei um texto, nem pensei muito sobre isso. Vou falar bem do que vem aqui na minha cabeça. Bom. Isso aí, em marcha conosco! Já falei. Vamos lá! Isso! Quem quer marchar aí, gente? Esse sonho era poder? Por quais caminhos eu tenho trilhado os meus sonhos? Acho que eu tenho vários sonhos, né? E eu acho que o principal deles é o sonho pela emancipação do povo preto. Um dos caminhos pelos quais eu tenho trilhado esse sonho é por meio da educação, né? Vamos ser sinceros, perguntar sobre sonho no governo fascista, genocida, no meio de uma pandemia, não é fácil. Porque tem sido difícil sonhar, né? Assim, tem sido difícil até pensar em como trilhar esses sonhos num estado de paralisação, né? Porque a sensação é de que com a pandemia tudo teve que parar e alguns sonhos pararam também, né? Eu que sempre achei que queria uma escola preta, eu ainda quero, ainda é um desejo meu, um sonho meu. Mas hoje eu entendo que a escola não precisa necessariamente de um espaço físico, né? Enfim, eu posso ser a escola, os professores e educadores são a escola. Bom, a pandemia do Covid-19 e a quarentena me trouxe uma necessidade muito grande de autocuidado. Olhar pra minha trajetória com muito mais carinho, né? Eu sou uma pessoa que eu tenho um problema de autoimagem muito grande dentro desse momento. Onde não tinha mais nada para me distrair de mim mesma, eu tive que mergulhar dentro de todas essas inseguranças. Então, para que eu consiga entender a potência dos meus sonhos, eu preciso estar viva. E eu preciso estar bem. Nós temos que acabar com isso. Nós temos que falar para as nossas crianças negras que nossas filhas são lindas. Não que são princesas, porque princesa não faz nada. Certamente, como uma mulher de candomblé, olhar para minha ancestralidade, cuidar da minha ancestralidade e permitir ser guiada por ela tem sido uma rota de sonho. Não é possível pensar no futuro, né? Pensar em sonho sem pensar que eu sou a realização dos sonhos dos meus ancestrais, né? Bom, agora eu vou reassistir o meu vídeo do Sonho de Preta Conta. Tem anos que eu não assisto esse vídeo. Vamos lá. Meu nome é Helena Rosa, eu tenho 25 anos. Eu enxergo muitas cicatrizes, muitas dores. Enfim, eu acho que eu não olho muito no espelho durante o dia. Geralmente as pessoas não gostam do que elas veem, né? Porque eu sou um corpo de mulher preta e sou um corpo de mulher gorda, né? Ai, meu Deus. Ai, esse vídeo. Eu tenho uma questão muito grande com esse vídeo. Eu nunca compartilhei ele nas minhas redes sociais. Nunca compartilhei esse vídeo nas minhas redes sociais. Porque eu tenho muito problema de autoimagem, né? É uma coisa que eu falo muito no vídeo. Bom, o que mudou nos seus sonhos na época que você gravou o Sonho de Preta Conta para os seus sonhos de agora? Não mudou muita coisa, na verdade, né? A única coisa que não mudou foi realmente a minha perspectiva de me ver, de me enxergar no mundo e a forma como as outras pessoas me enxergam também, né? Eu continuo sendo uma mulher gorda e continuo tendo que lidar com essas questões da estética. Haja terapia pra conseguir lidar com isso, mas eu ainda acho que eu já tô um pouco melhor, assim. Eu já consigo
assistir esse vídeo, olhar pra ele, né, pra esse vídeo com um pouco mais de carinho. Eu acho que eu também vou conseguir fazer esse exercício com esses vídeos confissões, né, de olhar pra esses vídeos com carinho, pensando e refletindo sobre as potências, né, as coisas que mudaram de lá pra cá. Eu acho que é isso, eu respondi a sua pergunta? Respondeu. Acho que é isso.